Boa tarde, galera. Trazendo para vocês esse vídeo agora, o 3 da série Esmiuçando o Object Pascal. Vamos falar agora sobre tipos de dados. Eu vou falar sobre o conceito da linguagem de programação inicialmente, depois nós vamos começar a programar. Então, eu vou explicar para vocês agora sobre tipagem de dados e para vocês entenderem de modo geral. O Pascal, ele é uma linguagem muito matemática, tá? Muito matemática, ela é estruturada em sentenças matemáticas e ela também é uma linguagem fortemente tipada. O que diz isso, ser fortemente tipada? Que os dados em Pascal, eles só são aceitos quando eles estão no seu próprio tipo. Nos Delphi foi desenvolvido um tipo de dado chamado variante, que esse tipo eu vou explicar mais para frente, que ele é um tipo variável que ele identifica o tipo de dados e converte. Eu vou explicar de uma forma simples o que é um tipo de dado e como ele funciona, tá, gente, para vocês. Depois a gente explica sobre tamanho e coisas do tipo. Mas a princípio, eu vou explicar para vocês, vou colocar um botão aqui na tela, um botão comum. Tô usando a ideia do Lazarus, tá, gente? Mas tudo pode ser aplicado em Delphi. Veja que eu estou usando Delphi 7, colocando um botão. Pode-se usar Delphis mais novos, tanto que eu posso reproduzir com Berlim. Agora eu só vou dar uma explicação, depois eu vou falar um pouco da ideia, de compilação. Então vamos começar agora em tipos de dados. Se vocês entrarem no code editor de uma unit de dados de vocês, unit é a unidade de dados, é onde vocês escrevem o código de vocês para ser compilado, é o processo. Compilação, o processo vai transformar esse código aqui que vocês escreveram em Pascal em linguagem binária, que é entendida pelo sistema operacional. Cada sistema operacional tem o seu próprio tipo de binário. O Linux tem o dele, o Windows tem o dele, cada um tem e não são compatíveis entre si, tá, gente? Para isso, as nossas linguagens de programação, elas são feitas numa linguagem natural. Vejam que ela é escrita aqui, ó, essas mais novas, né, são escritas em linguagem natural. O assembly é escrito em linguagem de máquina. Então ele precisa ser escrito, depois ele compilado para linguagem de máquina nativa. Mas ele é escrito em linguagem para processador. E aqui vocês estão vendo a linguagem mais natural, mais humana. Vejam aqui o escopo da unit, da unidade de dados. E escopo é justamente as definições dela para vocês, tá? Então, no começo aqui diz o nome da unidade de dados. Em Lazarus aqui, ó, está dizendo o modo de uso do Lazarus, está sendo dito aqui que está sendo usado como Object Free Pascal. Tem o modo Delphi também, que mais para frente eu vou falar para vocês. O bloco interface da unidade é onde você vai definir aqui abaixo todos os elementos do código. Porém, a IDE do Lazarus e do Delphi, ela já faz uma parte do código para você. Vejam aqui, ó, que quando eu adiciono, ele adiciona um evento, que eu vou explicar para vocês o que que é depois, o evento do botão. Mas vejam aqui, ó, que ele já cria um escopo de unidade até parecido do Delphi e o do Lazarus, ó. Vejam, muda só aqui o modo no Lazarus. Por isso que eu estou com ele aberto aqui para vocês e vou falar um pouquinho sobre os tipos de dados. Então eu vou declarar aqui variáveis. Variáveis são justamente os containers de dados. É como se fosse, para vocês entenderem, uma unidade de armazenamento, um recinto que você vai guardar algo. É essa variável. Então ela pode ter vários tipos, essas variáveis, como se fossem garagens. Cada garagem de uma casa tem um tamanho, um tipo. Tem garagem que você entra com o carro de frente, tem garagem que coloca ele de lado, porque cada uma tem um tipo para você estacionar seu carro. A mesma coisa funciona para os dados na linguagem de programação. Como o Object Pascal, ele é bem matemático, eu vou explicar para vocês aqui. Um tipo de dado para texto, entendeu? V string. Vejam que variáveis eu gosto de começar o nome dela com V. Que ela é dois pontos, é para atribuição de tipo. Então vocês usam aqui, ó, no bloco de variável que antecede o bloco de início e fim, que é o begin end, e
Então ali, ó, string. String é para tipo de dados texto. Então, se vocês fizerem esse tipo de funcionamento, ó, vejam aqui, ó, v string dois pontos igual. Esse é o operador no Pascal que é usado para atribuir valor a algo. Então aqui, ó, temos uma variável que é o container, a garagem, como eu falei para vocês, que fica à esquerda. Dois pontos igual vai dizer que após esse dois pontos igual, a sentença que eu colocar aqui vai ser atribuído o seu valor a essa string, que é esse tipo de dado vstring. Então vamos lá. Vou mostrar para vocês em prática que esse é um tipo texto. Então, os tipos de dados texto, se você usar uma sentença matemática igual mais aqui, ele vai juntar o valor 1 mais 1. Então vamos lá. Vou copiar aqui o texto, vou exibir numa caixa de mensagem, tá, gente? Que futuramente eu vou mostrar para vocês esses comandos de caixa de mensagem, tudo aqui. Eu só quero mostrar para vocês tipo de dado, tá, gente? Bem basicamente. Então, estou fazendo uma operação onde 1 mais 1 matematicamente seriam 2, ok? Porém, tá? Vou transformar em programa, que é o processo de compilação. Rodei o meu Lazarus, ok, gente? Vejam aqui que é um exemplo simples. Então, esse dado, ele é do tipo string, que é texto. As sentenças de sinais para ele são essa daqui, ó. Mais, ele vai juntar o texto. Então, 1 mais 1 é igual a 11. Por que 11? Porque esse dado, ele é texto. Então, quando você soma um texto mais um texto, é igual a 11, ok? Agora, como eu disse que a linguagem é altamente matemática, o sinal de mais, quando é para texto, ele faz concatenação. Concatenação é o processo de juntar. Então, ele junta 1 mais 1, vira dois numerais 1. Ok? Isso é para texto. Equivaleria a A mais B igual a AB. Porque ele está juntando o texto. Ok, gente? Vejam aqui, ó. Agora eu vou falar de tipos numéricos, que são números, ok? Vou falar primeiro de números inteiros, tá? Inteiro. O número inteiro, que está em português aqui, é escrito integer, para poder existir o tipo na linguagem, entendeu? Tá aqui, ó. É o tipo integer. Esse tipo é inteiro, então ele aceita números inteiros. Vejam que aqui, ó, vou mudar o nome da nossa variável, tá? Para integer, tá? E agora, quando eu compilar, vai me dar erros. Por que vai me dar erros? O compilador está me dizendo: erro, tipos incompatíveis. Ó, tenho uma string, que é os dados aqui de texto, porém eu espero um número inteiro. Então vejam que aqui o compilador coloca pra gente sinais de erro, tá? Aqui, ó. Aonde acontece, e mostra o operador pra gente aqui, ó, grifado, tem um vermelhinho, e já me disse o erro. Por quê? Como eu expliquei para vocês, em Object Pascal ele é fortemente tipado. Se fosse em Java ou em outra linguagem, nem daria erro. Mas no caso do Object Pascal, ele dá erro porque ele identifica que você está tentando fazer uma operação matemática, porque agora esse mais, ele vai ser para número. Então, isso aqui são dois textos, A e B. Aí ele está tentando somar A e B e está dando erro. Ah, mas se eu colocar aqui 1 e 1, como no exemplo anterior, vai continuar dando erro. Por que vai continuar dando erro? Porque em Pascal, esse sinal de aspas simples, ele significa que eu estou abrindo um texto.
E quando eu coloco a outra, eu estou fechando. Então, isso aqui é o texto 1, não o número 1. E é isso que o nosso compilador está reclamando. Agora, se eu remover a aspa, vejam que agora o nosso compilador vai dar erro nessa linha abaixo, não nessa daqui mais. Vejam aqui, ok? Por que que agora ele está dando erro nessa linha? Primeiro, mudamos o nome da variável, ok? Então agora com o nome correto. Segundo, porque essa variável ela é do tipo número. E a nossa caixa de mensagem aqui, ela espera um tipo string. Vejam aqui, ó, que quando nós passamos o cursor em cima, o Lazarus mostra pra gente a unidade que tem esse show message e o tipo de dado que ele espera. Chamamos isso de assinatura. Então a assinatura do show message, vejam ali, ó, const a message dois pontos string. Então ela espera um tipo string, não um tipo inteiro. Como a linguagem é fortemente tipada, vai necessitar de nós usarmos conversões entre os tipos. Você tem conversores de dados de string para números e de números para string. Então eu vou aplicar um conversor agora, ó, int de inteiro to str de string, ok? Vejam que após aplicar o conversor, agora nossa operação não vai dar mais erro e o nosso formulário vai abrir. Vejam que está verdinho ali no compilador e o programa abriu. Porém, como eu expliquei para vocês, os nossos dados agora são números, então 1 mais 1 é igual a 2, porque agora nós estamos trabalhando com um dado que o seu tipo é um número. Então, esse tipo aqui é número inteiro, mas existem outros tipos de números. Um deles é número real. Real são números de ponto flutuante no Object Pascal. Então, números reais você pode representar de outra forma. Vejam aqui, ó, 1,5 mais 1,5. E o conversor agora muda. Vejam que o número real é o que a gente chama de ponto flutuante, é o número float. Então o conversor agora para o showMess, ele muda de int to str para float to str. Vejam que agora 1,5 mais 1,5 é igual a resultado matemático 3, ok? Esse é o tipo de dado para números ponto flutuante, tá, gente? Na nossa próxima aula, nós vamos falar dos tipos data, hora, data e hora, um caractere, que é o char, e vamos começar a trabalhar outras situações de dados. Espero que tenham gostado. Deixem um like no vídeo, galera, tá? Porque é muito importante. Assinem o canal. Divulguem o curso, porque esse conteúdo é todo gratuito, feito por vocês e para vocês. Valeu, galera. Tamo junto. Bom domingo para todo mundo.